a mais um episódio do Setup, um podcast sobre dança contemporânea portuguesa. Hoje, connosco, temos como convidado Francisco Camacho, coreógrafo, intérprete e muito mais do que isso, obviamente. Olá Francisco. Olá. Grata por teres, teres aceito o nosso convite em estar connosco aqui no Setup. Francisco Camacho, esta imensidão. Uh, na para a dança contemporânea portuguesa já viajaste o mundo inteiro desde o Médio Oriente a Ásia a Europa toda as Américas uh, como criador como intérprete e fica sempre assim aquela primeira pergunta uh, de arranque quase uh, que antes destas viagens todas Francisco Camacho como é que começa não é como é que são os primeiros momentos do Francisco antes de ser esta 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 grande imagem Uh, representativa da dança contemporânea e reveladora de novos caminhos, Francisco, onde é que estavas tu <laughs> há muito tempo atrás? <laughs> é uma bela pergunta. Eu, há muito tempo atrás, não sonhava de todo vir parar à dança, sim, sim. Não, não estava nos meus horizontes de futuro e profissionais, <laughs> é, nem sequer como público, nem sequer como espectador. A sério? Eu, hum. quando era adolescente, ia muito. Ao teatro, com a minha mãe. Adorava cinema, o cinema era a minha paixão. Um, tinha o sonho secreto de vir a ser realizador, nunca fui. <laughs> Pode ser que se concretize, nunca se sabe, não é? Era um daqueles chamados ratos de Cinemateca, ah, como se diz okay. lá em baixo em Lisboa. Onde tu moravas, não é? Tu Onde é eu, eu morava em e, portanto, ia à Cinemateca sempre que podia. Quando não tinha aulas ou tinha furos na escola, no, no, nos tempos do liceu ainda. Ia ao cinema, meio da tarde, quando tinha a oportunidade, portanto era assim a minha paixão. A dança surgiu um bocadinho por acaso, porque eu eu não gostava da educação física. E estavas em desporto na altura, não? não? Não, não estava okay. em desporto, okay. mas okay. tinha educação física na escola. Okay. E então queria um atestado médico para não ir à educação física. <laughs> Consegui, porque tinha asma, tinha a siesta corcunda, que já vem desde sempre. E conseguiu atestado médico na condição de que fora da escola eu fizesse alguma coisa física, porque não podia deixar de ter uma componente de educação física, claro, uma claro. prática desportiva qualquer. E então, com esse compromisso, eu comecei a pensar: eu pensei, natação. Atenção, desporto eu completo. Não tinha muita segurança no mar, vou ficar com mais segurança no mar. É muito bom para a respiração, é ótimo para arras, mas asma, vai-me abrir as costas, é um desporto completíssimo. Ótimo. Natação, já estava. Tudo encaminhado, já tinha descoberto as inscrições, ou por onde é que ia, até que vejo o Armando Jorge na televisão a dizer que iam abrir, que a, ele era diretor da Companhia Nacional de Bailado, é na altura, é que era recente, não é? Sim, Porque a nossa sim. Companhia Nacional de Bailados, se não estou em erro, em 79. Exato, é né? sim. Uh, a dizer que iam abrir uma classe especial para rapazes porque não havia homens bailarinos em Portugal e tinham sempre que ir ao estrangeiro buscar os intérpretes, buscar os intérpretes e então iam começar a investir na formação de rapazes para começar a ter rapazes bailarinos na Sim. companhia. E não me pergunto porquê, mas eu resolvi experimentar ir lá fazer. A audição Ficaste e ver se, se aceitam. Fiquei curioso, apesar de não gostar de ver dança, quando via na televisão dizia a minha mãe sempre para mudar de canal. Eu não <laughs> isso não, <nada>. isso não. <laughs> Vamos ver um filme. <laughs> e fui. Então, lá me dobraram as pernas, viraram-me os pés, fizeram aquelas coisas. Está ah, bem, tem algumas condições, pode ficar. Então ah, isso antes? Quando, quando lá chegaste? A quando sério? comecei, foi no. Sim. A audição foi no sótão do Teatro São Carlos, porque a companhia ainda estava sediada lá no okay. São Carlos, penso Sim. eu. Fizeram-nos os testes aí, escolheram as criancinhas, os rapazes, Sim. que iam então ser aceitos no primeiro curso, eu tinha 15 anos. Eram muitos. Ah. Éramos alguns. Eu okay. não sei dizer quantos Mas, mas pareceu-te que de repente Houve uma adesão imensa Houve alguma sim. adesão uhum. uh, E fomos selecionados alguns Ficámos alguns Não chegávamos a 20, creio eu Mas mais de, que uns 15, 16 talvez uhum. Não me lembro bem sim, sim. E então começámos, começámos Nas instalações da Vitor Corden Que estavam a começar A companhia nem sequer estava lá Ainda estavam no final das obras Mas estava lá um estúdio já pronto E nós íamos para lá para esse estúdio ter as aulas e, e pronto, fiz esse ano. No final desse ano, a Gulbenkian, o Jorge Salavida, que era o diretor, anuncia com fazer o mesmo, porque também tinha o mesmo problema, não ter <laughs> rapazes. E terem que contratar estrangeiros. E então eu fui com o António Câmara, conheço o António Câmara desde essa altura. Ah, e ele Olha, nós gostávamos porque entretanto eu tinha começado a ver espetáculos. E gostávamos mais, tenho de confessar, da Gulbenkian, que okay. era mais contemporâneo. Tinha outra. Pronto. Tinha um lado mais atual Tinha um tá? lado mais atual. Sim, sim. Tinha as peças. A Olga Rouris estava a começar a fazer as suas coisas. Eu depois a peça que ela fez com a Museu de na água marcou-me imenso. A lágrima. E então fomos fomos aceitos. e Decidimos então vamos mudar para a Gulbenkian e começámos. No final desse ano, surpreendentemente, o Jorge Salavisa contra tudo e contra todos, penso eu. <laughs> – Porquê é que dizes isso? – Leciona-me a mim mas para estagiários. – Conta-nos Porque, conta -nos, conta -nos porque, conta porque havia outras pessoas... Uh, – Mais indicadas? – Mais indicadas, segundo os professores, segundo, uh, penso mesmo, até pessoas ligadas à companhia na área da coreografia, e que teriam dito que havia outras pessoas mais indicadas, mas ele uh, foi uma das pessoas, não foi o único, mas foi uma das pessoas que ele escolheu Sim. E, e então lá estive dois anos como estagiário. No final dos quais ele me convida também a sair, diz que não corresponde completamente às expectativas. Como é que tu reagiste? A... Eu reagi bem. Sim. E devo-te confessar que estou muito agradecido, porque eu acho claro. que se tivesse de facto permanecido na Gulbenkian ia ser sempre aqueles que estão ali a fazer-me número nos grupos, nas peças. Precisam de mais gente, mas nunca iria encontrar o meu lugar verdadeiramente. Uhum. Acho que eu, como baile... o que sou hoje com bailarina, ali não, não teria saltado uhum. cá para fora. Sim. Uh... E lembro-me, por exemplo, tivemos aulas com a Sónia Mota, que eu adorei, que vinha do Brasil, e tínhamos aulas muito diferentes, onde nos punha em contacto e a rebolar e a fazer cambalhotas e outro tipo de coisas, nos fazia dançar com os rítmicos e com música. Pop, Sim, que na altura era muito na altura pouco não havia, convencional não, era, era a música de piano eram os acompanhadores de piano com música clássica e aquelas aulas eu, eu já ali tive assim um bom descobri Há algo outro diferente. lado meu uhum. mesmo uhum. fez uma coisa de descoberta pessoal e depois uh, acho que pronto Acho que iria, não te, mas não iriam ser não iria ser essa a linha principal da companhia nunca. Sim. E portanto eu iria estar sempre num lugar desadequado. E portanto estou muito, estou muito agradecido porque na verdade ele fez-me ganhar o gosto pela dança e encarar a dança como uma via profissional e ao mesmo tempo também me fez sair dali que não era o sítio certo para eu desenvolver essa via profissional certo. Em, com, com o que eu sou e com o que eu era. E então no mesmo dia. Fui ter com o José Laginha no dia em que ele me comunicou que não me ia sério? renovar o contrato. Fui ter com o José Laginha e fui pedir conselhos sobre ir para Nova york porque havia uma série de pessoas que estavam a começar a ir a Nova Iorque. Sim. Ele, inclusive, eu tinha conhecido a Paula Massano. E a Margarida Petencourt, que era do Ballet que tinha volta voltado de uma licença sem vencimento, tínhamos okay. feito o workshop Lisboa-Nova York-Lisboa. Uhum. Eu tinha descoberto a improvisação, que me tinha paralisado nos primeiros dias, porque foi. a Paula Massanto só trabalhava com a improvisação dos bailarinos, não ensinava dança, ela pedia-nos a nós para criarmos. Como é que foi, desculpa, como é que foi esse primeiro contacto com, com a improvisação para ti? Tipo, estiveste Não sabia, pois. não sabia. Sim. Eu vinha de. Tinha uma escola ainda relativamente pequena, claro. foi convidado para ser estagiário depois de dois anos a estudar dança. E como estagiário estava sempre lá atrás a aprender os papéis. Sim. Não estava propriamente envolvido nas criações. Depois, exceto a Terra do Norte da Olga Rouris, que dancei mesmo, uhum. uh, estava principalmente atrás, encostado às paredes é chamado do, do estúdio. corpo bailado, é, é, não é? A aprender para um dia, se fosse necessário, substituir alguém. Claro. Uh, Portanto, era uma coisa meramente de aprender coreografia já feita. Não sabia improvisar, nunca tinha tido um workshop, mal, um laboratório. Apesar desse contato com, também com a coreógrafa uh, brasileira, a Sónia, não é? A Sónia também não me dá... propriamente a improvisar. Okay. Era um movimento mais lindo, sim, sim. orgânico. mais sim. Mesmo assim, diferente daquilo que tinha. Diferente, tinhas. mas não propriamente no sentido de, de estimular ferramentas de improvisação. Claro, sim. Com a Paula Massano, fui obrigada a que inventar essas ferramentas porque ela nem deu as ferramentas ela deu -me temas, deu-me uh, desafios, pressupostos mas depois eu tinha que me desembrulhar e não me conseguia desembrulhar nas primeiras sessões mas depois entrei de tal maneira naquilo que já só queria improvisar, que para mim começou a ser uma coisa terrivelmente aborrecida aprender coreografia já feita e a improvisação dava-te um espaço de maior dava liberdade dava-me uma liberdade enorme Sim. e, e dava-me Criatividade, abrimos espaço à criatividade. Sim. E então fui para Nova York a Filipe Paz também tinha andado lá, a Carlota Lagido, vi assim uma série de pessoas, mas eu tinha uma relação bastante próxima com o José Laginha, e então ela ajudou-me a preparar a ida, a Margarida Petencourt também depois, e no próprio dia, tanto depois desse encontro com o José Laginha, eu decidi: não, eu vou para Nova York vou ver se quero continuar a dançar. Ok. Vais porque ao tinha desafio. Tinha algumas dúvidas. Exato. Vais com esse desafio de testar o que é que era esse é. mundo. Sim. E pensei, vou lá se achar que não é para mim, de facto, a dança. Porque confesso que fiquei com algumas dúvidas. De facto, não ascendia ao nível desejado no mundo do sim. Sim. Não tínhamos muitos outros modelos para eu me comparar dentro de outros modelos. Sim. Portanto, tinha algumas dúvidas se seria a coisa certa para mim. E depois eu era muito bom aluno na escola. Portanto, pensei, bom, facilmente regresso às aulas, faço, termino o 12 ano e, e. depois sigo a faculdade, E sigo para um curso na faculdade, decidi claro. queria psicologia. Ah, okay. E pronto, e pensei, até então depois vou para a psicologia e recupero, e também paciência, foi uma experiência que tive. Foram dois anos que não considero perdidos, foram dois anos a fazer uma outra coisa. Um, mas em Nova York, de facto deparei-me com um olhar muito mais aberto, muito mais democrático sim, sim. sobre o que é que é um corpo que pode dançar e de facto lá muito mais corpos e cabeças. <laughs> Pedro, é e tempo, era outra experiência. As experiências podem ter acesso à dança e podem praticar a dança. Tem, é que chegar a um determinado nível, mas não é a partir... Por seres baixos, para a perna não ir completamente uh, aos X graus, que não vais poder uh, dançar. Sim, aquela é. ideia convencional de um corpo é. balético, não é? Uh, é? Que está preparado. Ali havia outros pressupostos. Uhum, uhum. Uh, e eu ali convenci-me de facto não, eu quero dançar. E, mas, mas portanto, chegas a Nova Iorque, quem é que já lá estava? Uh, uh... Nessa altura, não me lembro se os o nem interessante também voltou. Uhum. E porque eu acho que ele estava de passagem no verão, eu soube no verão que não ia ter o contrato renovado. Fui para lá no fim de setembro, início de Outubro, um tempo maravilhoso. Aquelas folhas a cair, aquele outono de Nova York é lindíssimo, se vê nos filmes do Woody Allen, e não só, <laughs> Que é maravilhoso. Sim. Uh... E, e não, a Margarida já tinha voltado A Filipa também tinha tido problemas Eu acho que na altura em que eu fui Da dança estava o José Laginha não, Talvez o José Seabra uhum, uhum. E depois estavam pessoas da música Que eu conheci na altura Estava o Bruno da Almeida e Estava na música na altura sim, Depois sim. É que fez a sua mudança para o cinema E estava o Sérgio Pelagio Ah, certo Pronto e como é que foram esses primeiros momentos em Nova Iorque? Esses primeiros para momentos é que tu foste? foram difíceis. Eu fui com a promessa de ter um quarto e um, umas horas de trabalho numa loja para poder sobreviver nos primeiros dias, tempos. E quando cheguei assim, eu olhei para mim, ah, mas estás aqui, mas eu não, não, não tenho quarto disponível, nem tenho espaço para para trabalhar. Como é que lidaste com isso? Foi uma surpresa logo... Na e chegada. eu fiquei, não, eu fiquei completamente abananado, como pode dizer o eu cheguei e não tinha nada, eu tinha previsto que tinha aquilo como mínimo, e depois de tentar desembrulhar e Sim. melhorar a minha situação, uh, eu não tinha uma situação económica muito desafogada para ir, portanto, eu pois. contava com aquilo, uhum. Uhum, e portanto, fiquei abananado, sentei-me nos graus da <laughs> <laughs> à, à loja, lembro-me perfeitamente, ela perguntou-me, uh, would you like a coffee? <laughs> Por favor, para recuperar-te desse café, então fiquei ali o café sentado nos degraus. Felizmente, uma senhora que trabalhava na loja, a Margie, foi a minha mãe americana, ficou muito perturbada com aquela situação toda. Levou-me para casa dela okay. e depois até convenceu de facto a outra senhora a dar-me algumas horas mínimas trabalho. de trabalho para eu poder ter um mínimo. Estive em casa dela durante um mês em Brooklyn, longe. Uh, mas ela ajudou-me imenso e depois, esses primeiros três meses, cada mês estive num sítio diferente. O último foi na casa, o Lajinha voltou e então eu fui para o quarto do Lajinha e. ou fui para a casa, já não me lembro, ou alguém foi sim, embora, sim. O Lajinha, mas o Lajinha, não sei, tá... sei que estava com o, o Sérgio, vinha-se embora. Portanto, ainda estive ali uns dias com o Sérgio, mas o Sérgio depois e voltou depois... e eu ocupei o lugar do Sérgio e o Lajinha ainda estava, lá. E depois tive que voltar para Lisboa porque Sim, eu mas... tinha. Sim, mas esperei. <laughs> em é Nova Iorque, tu sabias nem né, que tu ias uh, encontrar essas novas Ora bem, dances, eu sabia é algumas coisas. havia referências que mas já precisava Mas tiam... mais para der para poder usufruir delas todas. Sim, não é? Certo, certo. Então o que eu consegui foi ter aulas no Cunningham e, uhum. portanto, e mesmo depois, quando voltei, tive sempre o visto de estudante no Cunningham. Okay porque era uma escola que permite, tinha, tinha algumas facilidades nesta... Não te exigia uma carga horária tão pesada como outros, outras escolas, uhum. portanto permitia-me fazer outras aulas de fora, não ficava completamente absorvido pelas aulas de Cunningham, uhum. tinha espaço para poder fazer outras aulas, e portanto mantive o Cunningham sempre como base, e eu gostava bastante da técnica, uh, Pronto, gostava da técnica, como uma preparação. Sim. Sempre gostei da técnica canina. E sabia que havia o um Movement Research, que oferecia uma série de workshops diferentes, mais de cruzamento com o teatro, de cruzamento com a voz, de dança, mais de improvisação, de contacto improv. Mas eu nunca fiz muito contacto improv. Uhum. Fiz sempre outras Porque nunca... coisas. Nunca nunca fui um grande fã de contacto improv. Uhum. Gostava mais de outro tipo de improvisação uhum. que oferecia um outro. Fiz butô, também. Pela fiz primeira um... vez. Pela primeira vez. Fiz um workshop da próprio Cunningham, para além de fazer as aulas, fiz um workshop de repertório, aprendi uma peça e depois fez uma apresentação pública dessa peça, que foi quando tive contacto assim, mais direto com o Marce Cunningham, porque eu, eu via lá na escola e cruzava, ele era sempre, sempre super simpático, tinha sempre um sorriso para todos os alunos e toda a gente que passava ali. Mas ali pude mesmo ouvi-lo, explicar a construção da peça. É muito especial, não é? Então, estar de perto com alguém. Perto de perto com alguém. Ele está-nos a explicar como é que foi conceber aquela peça, como é que foi desenvolvê-la. Depois foi-nos foi transmitida por um bailarino da companhia. Uh, e depois ele voltou no fim, falou mais um bocadinho, acompanhou a nossa apresentação, fez mais os seus comentários. <laughs> e, portanto, foi assim um contacto, foi importante para mim. Uh, apesar de não estar improvisado estar a aprender, aprender. É improvisado, mas aí é diferente, não é? Mas foi diferente. Foi aprender mesmo. com o Marc Cunningham ao a Cores e conseguir perceber também como é que todas uh, a história dele está presente ali no estúdio, como sim, é que as peças se sim. montam e, e que outros personagens ou outras pessoas foste conhecendo também nesse contexto? Há assim uh, outros contactos Nesses que foste desenvolvendo? Nesses primeiros três meses, não penso que não te não tive assim muito mais contacto. Sim, sim. estive mais ocupado a tentar sobreviver. E absorver e, e sobreviver, absorver. não é? E então estavas a dizer que depois voltas a Lisboa? Volto a Lisboa porque havia o Serviço Militar obrigatório ah. ainda e eu tinha, pronto, como tinha deixado de ter trabalho, tinha que me apresentar. Claro. E então apresentei-me, tentei por todos os meios não fazer o faz Serviço nem. Militar obrigatório, Andei a dormir com gatos por causa da asma, andei a dormir com os gatos da minha tia de propósito para estar cheio de asma e não fazer a, a tropa, como se dizia. Mas eles não estavam convencidos, portanto, obrigaram-me. Fiquei para aí uns três, quatro meses em Lisboa a fazer testes regularmente no hospital militar até os convencer. E houve um teste que eles me enfiaram numa assim, cápsula, uma coisa redonda, um bocado espacial, onde me provocam um ataque de asma brutal, como eu nunca tinha tido. Eles percebi que ficaram assustados com a reação ao teste e portanto a partir daí. Ficaste livre, <laughs> finalmente. Via livre e eu vim imediatamente para. Voltei imediatamente para Nova York. E tive, aí sim, tive um período. Foi mais longo. É. Foi mais longo. Uh, pronto, Agora a minha memória. Baralhas, pois depois eu ainda voltei cá e depois ainda voltei para lá mais seis meses, Sim. onde esteve também comigo a Vera Mantero nessa última ida, até esteve mais tempo, porque eu estive só seis meses, dessa vez ela teve nove, e eu já não sei quem é que conheci, com quem é que me cruzei, onde. Mas sei hum. que lembro, por exemplo, da Olga Mesa, mas isso talvez já na última fase. Que é uma coreógrafa espanhola. Uma coreógrafa espanhola, uh, conheci e a Margarita Guergue que também vinha de Espanha que depois uhum. ficou em Nova York uhum. e que e que depois na altura tinha uma relação teve uma relação longa com o Han Rowe sim, sim. que eu também conheci que é músico e, e que é músico e que trabalha muito com a Meg e conhecia Meg pronto e que ficou uma relação duradoura desde essa altura sim. a Meg Stewart Pronto, das pessoas que eu conheci em Nova Iorque, provavelmente é a relação mais forte e juntos, não é? que se mantém. Não, Fizemos será? uma primeira experiência lá, um uhum. showing, um... uma mostra informal de trabalhos no Sim. estúdio do Randy Warshaw. Ela dançava na companhia dele uhum. e ela propôs a organizar esta mostra de trabalhos, onde a Vera também se apresentou. Com o seu trabalho, onde pessoas ligadas à Trisha Brown, por Randy Warshall também tinha sido de Trisha Brown, Brown e tinha uma série de. Portanto, ele estava um bocado inserido naquela vertente de Trisha Brown e dos de Trisha Brown. Uhum. Uh, portanto, a Irene Hultman, mas também havia o Dennis O'Connor que vinha do Cunningham, portanto, assim, uma série de pessoas. E a Meg fez uma, um pequeno trabalho em que me convidou para colaborar, as duas bailarinas. E depois, quando teve a oportunidade de fazer a sua primeira produção na Europa, quis que eu participasse e pronto, fizemos o This Figure Study, aí já com a Carlota Lagido também. Mas Exato, This o, famoso, o famoso trio nessa temporada. É né? trio. <laughs> é mesmo famoso, não só, não só a nível nacional como internacional. Mas e depois, quando volta de Portugal, dessas idas e voltas de experiências com Nova York, Uh, já não há um Francisco Camacho que está a experimentar ou que está a conhecer, já tens uma experiência muito mais uh, profunda do que talvez gostarias de fazer. Um, o que é que observa observas uh, destas uh, voltas a Portugal? Uh, achas que alguma coisa nesse momento estava a mudar uh, no contexto da dança contemporânea? Já não era aquele balé? Que tinha experienciado no início. Ora bem, eu o que é voltei, que estava a despertar? Por exemplo, eu às vezes quando voltava fiz mais um projeto com a Paula Sano uh, fizemos o Pina Colada. Portanto, havia qualquer coisa que estava a mexer fora das duas instituições, que eram a Copa Nacional de Bailado e o ballet Gulbenkian, havia o Dança Grupo já, também, que tentava furar um bocadinho, fazer coisas por fora. Embora eu pense, na altura eles tinham um... algum. tinham um bocadinho como modelo a Gulbenkian ainda, okay. portanto, faziam aqueles projetos com várias peças, de, pronto, de programas que se apresentavam. Apesar de tentarem, que... estarem a tentar contribuir para criar um terreno, um outro contexto. Um outro contexto. E havia a Paula Massano a tentar fazer as suas coisas, havia algumas pessoas da Glubenken, como a Margarida Betancourt e o João Natividade, a tentarem também fazer coisas fora da Glubenken, uh, e outras pessoas, a, penso que é a Madalena Vitorino, apesar de eu não conhecer logo na altura, já estava com o seu atelier regular uhum. com não profissionais e a apresentar os, os seus projetos. Portanto, havia algumas coisas. E havia acima de tudo um conhecimento maior de nosso enquanto público, Sim. porque o Acarte tinha nascido e a Maria Madalena da de Azeredo Perdigão Não. tinha começado a apresentar uma série de trabalhos de um outro tipo de dança, seja da Europa, seja dos Estados Unidos e de outras regiões. Uh, e que nós não conhecíamos e começámos a conhecer Sim. E, portanto, isso criou isso abriu-nos também outras perspectivas e também abriu outras perspectivas penso que a outros teatros a outras pessoas que programavam que apresentavam e começaram a pensar ah, espera lá há aqui outras coisas que poderiam ser apresentadas certo. e portanto começam a surgir também alguns contextos de estímulo a jovens criadores na dança em Portugal com vocês nessa altura Connosco, na Sim. altura. Pronto. E como é que começam essas novas criações uh, a surgir? Esses novos contextos? Porque dás um... um ou seja, há aqui um espaço, um curto de tempo, mas rapidamente há uma absorção de, de novas uh, experiências, novas perspectivas, uh, outro tipo de movimento, uh, uma dança que já não é um balé, um convencional. Uh, uh, Tem-se uma noção do que se passa dito lá fora, não é? esta expressão Sim. que nós usamos e que da de forma depois por influenciar outras outras formas de fazer um, e vais-te transformando em pouco tempo, não é? Eu acho que até, eu olhando para trás acho que é em muito pouco tempo é, imenso, é, mesmo, é mesmo é mesmo é mesmo incrível eu acho que ali entre 89, e 91, 92 a coisa começa a ferver a ferver a ferver e de repente há uma série de projetos mas nem sei dizer muito bem, porque, por um lado, havia quem estava na Gulbenkian, usufruía do atelier que, que havia todos os anos, penso que na altura de verão, um bocadinho exterior aos programas de repertório, em que o Jorge Salavisa abria espaço para os bailarinos da companhia fazerem as suas experiências e depois haviam apresentações ao público. Uhum. E, por exemplo, a Vera ou o João Fiedeiro usufruíram uhum. dessa possibilidade. Eu estive mais nas mostras cá fora, com, começadas a organizar, algumas com o apoio da Câmara de Lisboa, uhum. uh, pronto. O Rui Horta tentou com a Teresa Guilherme organizar umas coisas uhum. também, uhum. Uh, e eu também participei. Eram assim várias coisas, não né? é? Um depois começou a surgir o apoio, depois a Coimbra, a Bienal Universitária de Coimbra, que depois se associa também. Ao, um, ao Comissariado Português para a Europália, porque Portugal ia ser o país tema Sim. da edição de 91, portanto, Sim. já em 90 começaram a investir, a preparar, a preparar terreno, uhum. e portanto, nós aí apresentámos uma série de trabalhos na Bienal Universitária de Coimbra, que depois a grande maioria não foi os que foram apresentados de facto na Bienal, uhum. porque o, depois. A, porque depois a Europália estabeleceu um protocolo através do Club Stuck e com outro regime de apoio, com novas criações, em que impunham uma série de parâmetros. Uhum. E aí eu apareço com o rei no exílio, no mesmo festival Club Stuck 91, em que estreamos o Disfigure Study da Meg Stewart. Duas grandes peças ao mesmo tempo. E portanto, For numa um semana estou com... A MEG, depois na semana seguinte tenho o Rei no Exil e depois começam a surgir convites para circulação internacional, seja com o meu sol, seja através da MEG com o Disfigure Study. E portanto eu começo a viajar um bocadinho pela Europa e começo a conseguir sobreviver Sim. da dança, complementando eu, com algumas aulas que ia ensinando aqui e ali e começo a conseguir viver da dança. Mas mim, foi uma coisa super rápida. Sim, mas é, é curioso como o teu percurso. Uh, inicia ao mesmo tempo como criador e como, como intérprete, de uh, uma forma muito forte, não é? porque o Rei no Exílio é uma peça que, que, que marca uh, o, o teu trabalho e, e, e é uma referência ao mesmo tempo. Não é? Sim. Uh, como é que foi criar essa, esse trabalho? Ou melhor, onde é que veio esse desejo de criar esse trabalho? Porque tu, Como é que um trabalho que, que, que surge em curto, num curto espaço de tempo, é? na tua Sim. formação, uh, depois torna-se uma, uma referência? Também na, na história da dança uh, contemporânea portuguesa. Recordas? -te? Recordo, recordo porque concilia várias coisas. Primeiro, porque uh, os programadores internacionais, nomeadamente aqueles ligados à Europália, não tinham ficado nada agradados com os nossos trabalhos de grupo ah, sério? <laughs> e os espetáculos que nós tínhamos proposto, que eram experimentais demais e que o público ia ter dificuldade em aderir, e portanto. Para acalmarmos um bocadinho e <laughs> fazermos as coisas com mais calma. E então desafiarmos a fazer uma série de coisas, e eu, por um lado, de facto reconhecia que o meu trabalho, que era o 4 e o 4 que tinha apresentado, era bastante, era muito radical na improvisação, tinha cenas que duravam, que durassem, dependendo de como é que corriam e de. Era um, era um pressuposto de, era desse um trabalho? Era um Por exemplo, havia uma cena em que a Carlota, e penso que era a Carlota, tinha que obrigar o João Fiedeira a dizer uma coisa. Enquanto ele não a dissesse, a cena não acabava. E <laughs> ele era tramado. <laughs> era imprevisível. Era imprevisível. E podia durar quase meia hora. E, portanto, havia uma série de coisas que eu... E pronto. E eu próprio pensei que perdi um bocado o pé naquele trabalho. Pensei. Eu dirijo -me. eu consigo resultados em mim, mas não estou a conseguir... Nos, nos intérpretes. Nos intérpretes. E então eu não vou fazer um solo para perceber melhor o que é que é isto. Uhum. Vou-me tomar a mim próprio como meu objeto de estudo, vou fazer um solo, vou estudar o que, como é que eu reajo, o que é que me estimula, o que é que não me estimula, uhum. e depois tentar reverter isso na direção de outras pessoas. Ao mesmo tempo, estava com a Meg também pensar e estou com a Meg e vou analisando como é que é eu ser dirigido por outra pessoa, o que é que me estimula, o que é que não estimula, o que é que, quando é que ela me desafia realmente, quando é que que ela me está como a dar é reagias, não né? me preenche completamente ou fico um bocado perdido, pronto, usei estes dois trabalhos em simultâneo para, Você como matéria de estudo, o que é que é dirigir e ser dirigido, portanto, <laughs> queria fazer essa coisa, optei por fazer um solo, não quis fazer nem um dueto, nem um trio, quis fazer um solo, Sim. comigo, como intérprete. E ao mesmo tempo usei, uma... eu quando estava em Nova York, do, da U... depois a minha situação melhorou, depois daquela <laughs> chegada quase trágica, em 86, os anos seguintes melhoraram um bocadinho, as minhas condições financeiras melhoraram, e, então o que eu fazia, eu investia na minha própria improvisação, Sim. E alugava estúdio okay. para ir trabalhar sem compromisso. Uhum. Não era para ensaiar nada especificamente, era para manter -a ativo e desenvolver coisas de improvisação e tentar pôr em prática coisas que ia aprendendo nas aulas, e nos laboratórios e nos workshops. Que era é importante ter o seu próprio laboratório. Era, não era criar o meu próprio laboratório. Cheguei a estar também com o Bruno da Almeida, que uhum. eu tocava, propunha coisas de música e depois eu dançava. Uh, e portanto, e daí. Adquiri também uma série de pistas que ficaram, mas que eu não tinha nada onde, onde as aplicar uhum. Que era eu como intérprete, lá Sim. está, não era eu a dirigir outros Que não tinha aplicado no, na peça de grupo, eram coisas que tinham mais a ver comigo como intérprete e Então eu fui buscar também esse historial meu pessoal uhum. de Nova York. E, e apliquei ali no reino Exil ao mesmo tempo que me observando a mim e à Meg, <laughs> daquele processo. E voltei a fazê-lo depois, porque depois, quando o Alan Platel me convidou, Sim. eu mantive-me nesse ciclo, não é? Porque aí foi, fui fazer A Nossa Senhora das Flores, através um segundo sol meu, dirigido por mim, Exato. enquanto trabalhava na peça de grupo do Alan Platel, e ia analisando estas questões todas do dirigir e ser dirigido. Isso implica... Ali um, um, um grande... Período de tempo em que estive bastante focado. Mas isso implica questão. uma, uma multivisão uh, sobre várias perspectivas, ou seja, é. de uma capacidade de abstração do teu próprio corpo e do teu corpo, o corpo que está de fora, não é? Uh, uh, ou seja, uh, novamente uh, exige uma, um foco Sim. enorme e uma capacidade de anal analisar uh, uh, o que está a acontecer. Uhum. É um... <laughs> e agora que estás a sim. falar nisso, há aqui um dado que deixei de fora, que é importante que fez minhas nas aulas de teatro no Louis Strasberg. Pois, e eu te pergunto -te, acho que há essa essa Que é onde eu consigo, pela primeira vez, ter essa sensação nítida. Eu, acho, eu trabalhava muito com a improvisação, sim, é, sim. nas aulas de teatro improvisava-se muito a partir de textos. Outras, umas vezes eram situações, outras vezes era mesmo improvisar sobre o texto que estavas a trabalhar. Uhum. Uh, nós muitas vezes nós não eu nessas aulas não partia do, de saber o texto e depois de ir fazê-lo. Eu ia íamos improvisando as situações até chegarmos às palavras da do texto. Nós okay. primeiro íamos usando outras palavras, outras coisas só para nos apropriarmos do que é que era a raiz da cena, de, o que é que estava ali em causa. E então, eu nessa uma vez a apresentar uma assim cena aos Colega, estava eu e uma colega minha com quem eu gostava muito de trabalhar, a Valérie, hum, tive, a, tive a sensação que estava completamente a deixar-me andar, uhum. Portanto, não era eu, mas tinha aqui um super-ego, um eu, a observar-me de fora e a ajudar a puxar na direção certa, a, a desviar para o lado quando não estava aí bem. Portanto, Sim. Uma coisa, ao mesmo tempo, deixares ir, mas deixas -se ir sempre com uma hiperconsciência de que está de fora. Uhum. pronto. Uhum. E portanto, essa foi um, também essa experiência que vem pelo teatro e depois eu tentei a partir daí aplicá-la também nas questões da dança e do corpo na Sim. dança e da improvisação na dança. Essa improvisação que falas de uma forma. Ou seja, quando dizes a palavra, ela já vem cheia de, de várias coisas, não É. é. Que improvisação é essa que Francisca Francisco fala, ou seja, como é que tu descreverias? Porque improvisação é muita coisa, não é? Uh, é. Mas, um, ou seja, quando alguém pensa ou ouve a palavra improvisação, ok, então estão, vão improvisar, vão inventar, vão, vão estar ali sem tempo uh, duro que durar até encontrar uh, alguma coisa, e às vezes nem há objetivo de encontrar pois. algo no final, não é? Um, isto para dizer que, de certa forma, foste encontrando também a tua própria metodologia, ou seja, aquilo que descreves uma experiência quase fora de corpo, Sim, não é? Sim, quase transcendental. Uh, transcendental. <laughs> uh, portanto, a improvisação também tem a sua própria uh, técnica, o seu próprio método, ou seja, uh, uma série de regras ou de composições múltiplas que vão aparecendo e tu foste adquirindo uh, as, tuas, uh, as tuas formas de encontrar uh, métodos de composição. Sim, sim. Eu, no início, eu acho que há um pequeno depois desvio mais recente, talvez, que eu acho que é complementar, não é uma coisa antagónica. No início havia muito essa, esse foco no, no sair do teu corpo, mas sem perderes a capacidade de te olhar de fora, uhum. simultaneamente. Uhum. E era estimular as pessoas. Eu lembro por exemplo, eu lembro perfeitamente uma vez estar no CCB, numa sala de ensaio, a dirigir o Miguel Pereira e a puxar o Miguel Pereira. dele, a fazer ele sair da zona dele e em, pronto. E ele. E, e depois perceber o momento em que o apanho, em que está lá. Uhum. Ok. O é momento da, é esse, de apanhar. É o momento em que ele já não está a cumprir um programa, vou fazer isto, vou fazer isto, já está a fazer sem pensar o que vai fazer. Já, eu acho que a diferença é faz, pensar... Ah, fiz isto, fiz, fiz isto e ai, fiz isto. <laughs> então fiz isto, ainda posso ir mais longe. Sim, certo. E não vou fazer, Eu vou experimentar isto. Não é antecipares, mas é agarrar o que acabou de sair e saber partir dali para, para ir mais longe ainda. Mais longe. Há pouco falavas dos espaços de, de trabalho, não é? De te encontrar mais material e, e de aprofundar a tua pesquisa. Uh, uma espécie de montagem de laboratório, não é, sem, sem quase sem rumo. Um, aquilo que descreves aqui uh, até agora é, é quase um é um percurso como freelancer, ou seja, uh, Francisco Camacho uh, como intérprete, criador. Uh, mas surge depois também um momento, ou seja, ou é em paralelo que, que surge a eira, ou a, tua, a estrutura que estás que estás uh, ligado e que foste cofundador. Um, como é que surge esta necessidade uh, ao mesmo tempo que tudo isto está a acontecer, é uma necessidade de ter um, algo mais sólido que te acompanhe, de encontrar um espaço também para trabalhar? É uma necessidade nós tínhamos tido uma primeira experiência que era o pós-d'arte. Quando dizes nós que nós, nós é? Nós, Vera Mantero, João Fiedeiro, Carlota Legide, Paulo Abreu, mais do vídeo mais do, do cinema e o André Lepecchi da área da teoria uh, e tínhamos criado uma coisa que era o pós-d'arte uma associação e que foi muito engraçado enquanto durou, foi, foi principalmente estimulante por toda a, a efervescência de debate que nós tínhamos com os nossos encontros, mas depois éramos cabeças muito diferentes, e neste início de encontrar caminhos pessoais enquanto criadores, de repente. Era difícil fazer conciliar essa diversidade numa mesma estrutura de produção. Uhum. E, portanto, a partir de certa altura desviámos-nos um bocadinho, mas eu, com este crescimento de circulação, que vai com a circulação no Reino unido com a Meg Stuart, que depois se repetiu e até aumentou, porque o Alan Platel provavelmente até circulei ainda mais com a Alan Platel do que com a Meg. E a Nossa Senhora das flores também acho que a circulei mais até do que o reino exílio uhum. e, e havia alturas que circulava com os dois, Houve um período que circulava com os dois solos e cheguei a apresentar várias vezes os dois solos na mesma maneira. eu sentia necessidade a certa altura de ter um apoio de produção e não ser só eu a tratar tudo claro. comecei por ter alguém que me ajudava a fazer produção tive a, a Bárbara Lagido, a irmã da, da Carlota, Carlota, que é cantora hoje, rendia na altura, pronto, ajudou-me. O Miguel Pereira, que quando, para não fazer outras coisas, para sobreviver quando não estava a trabalhar artisticamente, fez-me também esse apoio à produção, uh, mas a ser Alves senti que era preciso ainda mais. Uhum, e uhum. era preciso, e também fui muito estimulado pelo José Ribeiro da Fonte, uhum, uhum. Uh, ainda antes dele ser diretor já nem sei dizer era o Instituto de Português da já não me lembro é, qual era. Sim, a... sim, era o IA. Sim, era a comissão, sim, no início até sim, era a comissão sim, instaladora. Sim, Pronto, ainda antes, ele já me estimulava a dizer, mas é preciso, eu ajudo, mas tens que fazer. <laughs> então, Desafiou-me muito a criar uma estrutura. E eu finalmente criei a era porque de facto sentia essa necessidade. E criei a AIRA também... Mas logo a pensar, ok, mas posso pôr logo isto também assim um bocadinho ao serviço de outras pessoas, não ser só uma coisa que vem Todos para facilitar criadores. o meu trabalho, mas Exato. pode facilitar o trabalho de outros. E curiosamente, até começámos por apoiar mais um, alguém da, do teatro, que foi a Lúcia Cigalho. Cigalho. Depois Essa figura... Da Lúcia Cigalho, foi é, a Vera né? Manter, que antes de criar o Rumo do Fumo esteve um bocadinho connosco, a Eira até na fase em que tivemos o nosso primeiro estúdio e em que conseguimos os nossos o nosso primeiro subsídio. Sim, o, o chamado o famoso apoio, não é? O famoso apoio. E, e esse primeiro espaço era onde? Quando começou a haver concursos sim, sim, para sim, a dança exacto. independente. Eu falavas do estúdio. Esse espaço era nos Bombeiros Voluntários Lisboenses. Sim, sim. Pronto. Onde foram criados Pronto, que foi um espaço muito importante para, para mim e, e logo no arranque foram criadas ali peças que foram muito importantes mas sim sentia essa necessidade mas também quis logo que a era não se em mim. por um lado não queria replicar o um modelo de companhia não queria ter uma companhia uhum, uhum. como se praticava um bocado seja nos Estados Unidos seja mesmo na nova dança europeia né? dança e reza ou a Pina Bausch, havia-se uma série de pessoas, mesmo pessoas, outras pessoas mais novas, que tentavam criar logo a sua companhia. Claro. Eu não queria muito replicar esse modelo, porque precisamente acreditava que a mudança de colaboradores, e mesmo tipo, para não não me cingir só a um tipo de projeto, e porque queria manter também a minha atividade como bailarino, como intérprete Interprete. de outras pessoas, uhum. sempre gostei de conciliar a minha atividade como criador e autor de projetos, mas também de participante, enquanto intérprete ou co-criador. Sim, sim. Uh, e, portanto, lo criar logo uma estrutura que de facto desse também vazão e apoiasse claro. outras pessoas. A Eira também, além de ser um espaço para outros criadores, também foi um espaço de, de apresentações, de certa forma, não é? Uh, foi, nunca... foi surgindo. surgindo... Foi, não uma fase. Oficial, Quando mas... o Rui Silveira passou pela produção da era ele achou importante apostar um bocadinho mais na visibilização dos vários criadores associados à ele. Também coincidiu com uma altura em que nós criámos um núcleo artístico forte uh, com a Mariana Tengner Barros, com a Carlota Lagido, com o Rafael Alvarez, com o Tiago Cadete, em que havia um grande cruzamento entre nós nos vários... Principalmente os meus projetos serviam de projetos um bocadinho aglutinadores deste núcleo artístico. Se com eles... eles participavam e com... como... Co-criadores e como intérpretes, e a Carlota fazia os figurinos, portanto estávamos todos ali em família. Depois, nos projetos de cada um, nem todos se cruzavam já, mas nos meus projetos cruzavam-se todos uhum. e serviam ali de momentos aglutinadores para este núcleo artístico. E depois eles todos eram criadores, alguns a começar. O Tiago Cadete estava a fazer as suas primeiras coisas, a Mariana, um pouco também, também. Uhum. e o Rafael já não, nem a Carlota já de gerações diferentes, anteriores, mas então o Rui achou que podíamos usar aquele espaço também da ERA para dar ali uma maior visibilidade e torná-lo mais público e aberto ao público. Então organizamos nessa fase. Sim, a ERA foi também um espaço, foi a Era 33. Sim, exatamente. Mas que... também foi importante nessa, nesse e contexto. E fizemos também em outras coisas, fizemos feiras com. As pessoas traziam várias coisas, feiras mais artísticas, pronto, vendiam coisas, ou até vendiam performances, ou... <laughs> e depois dançava. Fizemos também pequenos ciclos de cinema. Com o João Manuel de Oliveira criámos também uma série de eventos de pesquisa, mas às vezes com apresentações públicas no final, workshops, laboratórios... Tudo em torno de questões de género, uhum. e sexualidade, identidade de género, hum, portanto, sim, abrimos um bocadinho o espaço nessa sim. época, ou seja, a era -se, é, é um espaço e tornou-se um espaço também de cruzamento de, cruzamento. de, de várias disciplinas e de vários uh, meios de, e formas de pesquisar. Não é? Exato. Há pouco falavas e fiquei curiosa. Uh, uh, dizias uh, manter o lugar de criador e de intérprete e falavas que uh, por vezes, uh, uh, vezes aconteceu-te, uh, estás na mesma noite ou, ou tens dois, dois trabalhos como intérprete uh, ao mesmo tempo. Uh, como é que isso acontece <laughs> com essa capacidade uh, de, de ser outros? Uh, especialmente, uh, uh, seja, conciliando não só, vá lá, Uh, aquilo que é convencional numa peça, um movimento ou um texto, mas ser outros dentro do de, de trabalho de outros é, é, é parece-me assim uma coisa uh, uh, inacreditável como é que tu consegues a fazer ch cheguei a, essa mudança a apresentar a nossa senhora das flores aí por volta do meio dia uma na Bélgica e à noite estava a fazer o bom de madame na Holanda. <laughs> precisa por cima a mudar de país pronto, pe... estão ali mesmo ao lado claro, não são países claro. muito grandes sim. mas quer dizer, foi a montagem ensaiar, estar tudo, fazer um e depois à tarde já estar a fazer outro uh, mas pronto, na altura eu era era mais jovem tinha outro power já não tenho, já não conseguiria fazer sim, mas esse power continua a existir essa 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 capacidade porque na época falavas da MEG e tudo isso figure study, mas há outro trabalho que acompanha um bocado esta figura. O trabalho é, tem muitas coisas, mas há uma figura emblemática, como intérprete, nesse trabalho que é o Blessed, uh, que é quase indissociável. Eu, eu, às vezes penso que o Blessed, uh, como peça, vá uh, lá, é o Francisco Camacho, ponto. É. <laughs> mas uh, uh, um, é curioso porque isso tudo atravessa uh, tu como criógrafo e como como um criador e também o teu, teu papel como olhar externo, ou seja, há uma multiplicidade uh, de ferramentas que tens no, e que trazes no, no teu trabalho. Como é que como é que lidas com isso? Como é que como é que isso é, é, é essa, essa diversidade é, é importante? Uh... Para mim a diversidade é importante. É, que, é esse desafio De me tentar não me cristalizar numa forma, nem num tipo de projeto, nem, num... nem nas mesmas estratégias. Claro que é inevitável, tu às vezes repetiste, e eu até acho positivo, porque há coisas que não ficaram ali resolvidas e, portanto, tu queres voltar àquelas coisas e dar-lhes ali ainda outra possibilidade e abrir outras... outras vias para aquela mesma preocupação, para aquela mesma ideia, para aquela matéria que está ali. Uh, e, e há um, uma coisa que vais adquirindo ao longo da tua carreira que acho que não é de deitar não, não tens que fazer reset erase reset Limpar de cada totalmente. vez que começas um projeto uhum. acho que é bom irmos acumulando todo esse saber e essa experiência mas depois também é bom irmos encontrando modos de, de ir abrindo caminhos novos e portas novas ou, ou mesmo sobre o que que é a mesma coisa, mas mudas o teu olhar sobre aquilo, portanto. E eu tento fazer esse esforço. Uhum. Esse esforço, eu acho que, é, que também acontece mais fácil, é mais fácil tê-lo se eu também me colocar nessa multiplicidade de papéis. Certo. Se eu for uh, intérprete às vezes, se eu às vezes for o autor, o criador, se eu às vezes, que é uma coisa que eu faço muito e gosto muito de fazer, tem menos visibilidade eu falo menos também mas eu faço muito eu faço um trabalho de acompanhamento de, de, de outros artistas uh, normalmente mais jovens ou com menos experiência e que vêm de situações de formação e que eles gostam do trabalho que eu faço com eles e às vezes pedem convidam para os seguir uh, e eu próprio gosto e apetece se mais vezes estimular essas pessoas a irem mais longe quando vejo ali um potencial e sim, e portanto é um trabalho que eu ainda faço e gosto muito de fazer e, e esse é ainda um outro papel um outro lugar que é importantíssimo e o de professor Sim. também Sim. são todos são tudo papéis que me permitem ir ir me renovando não me cristalizar sempre numa mesma zona Sim. Uh... e apesar dessa, dessa renovação e é bom a teias apontar também esse, esse lado de acompanhamento de novos projetos porque de certa forma está a coreografar não coreografando uh, trazes para ali um legado e uma experiência Toda que tens para outros sítios que não, que não são mais comuns aos, aos, aos teus, não é? Assim Sim. que procuras a tua pesquisa. Um, atravessando esta pesquisa teatral, do movimento, de improvisação, um, desta multiplicidade de gestos e de Franciscos uh, em, em diversos contextos, há algum trabalho ou algum projeto que atravessaste e que para ti são emblemáticos ou são, são uh, momentos em que tu. Que são momentos de sublinhar que, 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 te, que te acompanham sempre, não só aqueles que muitos de nós conhecemos que estão a ti associados, uh, um, mas para ti, Francisco, que momentos é que foram importantes uh, durante, durante o teu percurso? Ou uma peça ou um encontro que, que te marcou? Essa é uma oh, pergunta gigantesca, tremada. claramente. <laughs> Porque isso obriga-me a reduzir imenso, porque às vezes é, são ciclos. Eu, às vezes, olho para o meu percurso um bocado por ciclos. Ok. Uhum. E às vezes, até as peças têm igual importância nesse ciclo. Por exemplo, se eu, penso, se eu considerar que há ali um ciclo que vai de 94 a 98, por exemplo, que é a altura do primeiro nome do Dom São Sebastião, do Gusto, do More, eu acho que são tudo peças que que se podem ali enquadrar no mesmo capítulo, uh, mas todas foram importantes para mim diferentemente. Não vou destacar uma, uhum. embora haja pessoas do público que destacam claro. claramente, Sim. ou há até há alguns dos bailarinos que destacam a uhum. que acompanha os que participam. Em todas mesmo, se calhar, só foi a Carlotta. <laughs> Mas ela própria terá a sua preferência Sim. ali, não é? Dentro claro. destas quatro. Hum, eu, eu tendo mais a olhar para as coisas como ciclos. Depois eu, este ciclo que eu falei, deste núcleo artístico, em que entra a Mariana, o Tiago, a Carlota e o Rafael, e é um ciclo importante. Uh, por exemplo, aí há uma. Mas, por exemplo, destaque... Mas estás a ver, mesmo aí, é se eu considerar que esse ciclo vai quase do RIP ao Andiamo, uhum. não, não tem muito mais, foi um ciclo mais breve, depois. Caímos a troika em cima por e por. caíram os apoios, e eu deixei de poder uh, dar continuidade a esta era. ideia de, um, de ter um núcleo artístico desta Sim. forma. Tiveste de repensar isso mesmo. e de repensar, e portanto, este, esse modelo acabou por ter que ser um, erased foi cancelado. Uh, mas, por exemplo, estas duas peças, o RIP é uma peça que eu adoro e tenho pena que não tenha circulado mais. O Andiamo é uma peça mais dura, mais difícil, mas que eu acho que é muito importante porque foi uma peça que eu senti que dava, estava a dar voz não tanto a mim próprio e à minha geração, mas a esta geração que vinha depois e o que esta outra geração estava a viver uhum. e a dificuldade que era viver naquele momento com esta troika a chegar e com este deserto, com este horizonte que parecia que, que tinha desaparecido, que não havia futuro. E portanto, se para mim são duas peças muito diferentes. Eu, eu, eu penso mais as coisas assim como ciclo. Sim, sim. Posso te falar agora de um projeto que já vem de algum tempo uhum. que é o Via A Viagem Sentimental uhum. que para mim é um projeto que eu adoro, mas que é muito invisível é visível em cada cidade onde eu faço. É um projeto em que eu. Começou com o um convite de Lajinha para trabalhar a partir de Lolé sobre Lolé. Sim. E eu fiz este projeto sobre o Valé, em que ele me organizou uma série de encontros com um fotógrafo, com uma pessoa da câmara, com, com as pessoas do carnaval, com as pessoas da procissão. Com a... aquele as... contexto e riquíssimo. Eu fui, e eu fui ler, fui ver, fui contactar, fui comer, fui cheirar, fui ao mercado, fui a todo lado. Depois, com esse material todo, fui pensar. Em Lisboa andei a desenhar um projeto e depois voltei para apresentar esse projeto. E eu gostei tanto daquele processo, pensei, quer fazer isto mais vezes, quer fazer isto noutros sítios. E começámos a propor isto como modelo uhum, uhum. e o modelo vai variando. Uh, às vezes inclui participações locais, de pessoas da, da região, às vezes não, às vezes é um solo, às vezes inclui o vídeo. Uh, o meu colega tem sido o Hugo Coelho, que uhum. faz sempre as luzes, ajuda-me na gravação dos textos, uh, é ele que faz os vídeos. Este projeto permitiu-me finalmente ter espaço para escrever, porque nunca encontro espaço para escrever, que é uma coisa que eu com a idade tenho gostar cada vez hum. mais. Só que não tenho tempo porque estou sempre a, a trabalhar. E então neste projeto comecei a incluir uma série de textos que gravo, que são, são teus, que são meus, são todos escritos por mim e que fazem parte das bandas sonoras e portanto também me dá uma satisfação especial porque encontrei finalmente uma forma de ter tempo para a escrita, sim, de me sim. obrigar a escrever e porque faz parte de integrante deste projeto, que uhum. tem sempre esta narrativa, que é mesmo a mesma narrativa, são sim. textos, não, sim, não é um texto para ser interpretado, é um texto que é, é uma narração, uhum. é uma voz que narra. Hum, e é um projeto que não, não vem nos jornais quase, porque é... Ou é é feita em Olé, é feita em Setúbal. Acho que esse, essa... é feita no festival todos. Até já sim, foi feita em sim. Lisboa, circunscrito ali à zona da Feira da Ladra, de São Vicente. Mas tem, um tem a ver com o facto de ser um, um contexto local ou eu acho, é, não, não são espetáculos de impacto nacional, são, uhum. são projetos mais efêmeros uhum. e que eu gosto que sejam assim. Gosto dessa zona mais protegida <laughs> e é como fiz agora em Braga, que foi muito diferente porque não tive participações locais e foi foi muito curto, foi assim uma rajada, tive uma semana agora em Braga a trabalhar, a recelher, informação, visitar coisas, escrever uns textos, o Hugo a filmar imagens, depois a cozinharmos aquilo tudo que é que queremos falar, o que a visão é esta sobre Braga, e ontem à tarde estávamos a apresentar. Numa eh, semana tudo numa isso. Numa semana tudo isso. Pronto. É. Claro que eu Braga já a conhecia, claro. tinha-me preparado, não tinha preparado as coreografias, as, as cenas. Sim mas tinha tinha reunido uma se... pronto tinha reunido já elementos claro, de, já coisas que queria abordar prévio, e sim. já tinha vindo cá a ver a Páscoa e já tinha estive aqui na zona no verão e aproveitei para voltar a Braga e, e ver um bocadinho o território em volta Barcelos ir até aos Jerez perceber um bocadinho aqui as dinâmicas e os, as, os, as, as marcas culturais uhum. E, uhum. aqui do território e também vou adquirindo saber pelo por ir fazendo é. em muitos sítios, em condições muito diferentes. E vou acumulando tenho todo um, um repositório de figurinos e de objetos <laughs> que vou reciclando uns para os outros, alguns que estão finalmente usando os sapatos que tinha comprado em Lale, mas que eu não tinha conseguido usar. E, foste e que usei aqui e portanto faço me acompanhar dessas coisas todas. Por exemplo, este projeto eu adoro, mas é um projeto que é assim mais low profile. Capa, assim, mas e é falando, um projeto muito importante. Sim, sim, às vezes são. Nem é um sempre, laboratório é um, permanente. Sim, e interessa-te essa, essa, esse contexto de laboratório permanente de, de encontrar e reinventar outras sim. situações. Depois há um lado neste projeto que, às vezes, estamos numa época de preocup, grandes preocupações sim. ecológicas, dizer, as preocupações. Pouca ação, mas muita pressão. sim. Uh, e também Pedro pedem, eu crio aqui tanto material, tanto material. Isto é um desperdício depois, <laughs> porque nada disto. O que é que faço com a... O que é que faço com isto? Que então, material... agora comecei, fiz na parede, em outubro, uma primeira tentativa a solo, de reunir-me, criar um outro objeto a partir destas várias viagens. Que, ok. Que lhe chamei o Assemblage. Uhum. Uh, e agora tenho vontade de fazer. Um, para um grupo, alargar um grupo e desafiar mais duas, três, quatro pessoas a trabalharem comigo a partir deste material todo que eu acumulei nestes vários espetáculos que foram apresentados e chegar a um novo objeto a partir deste, desta minha experiência e alargá-la um bocadinho para outras pessoas. Mas outras ainda vais fases. iniciar? Já... Ainda vou iniciar. Okay. E foi uma decisão tomada há pouco tempo. Okay. A outra, a Sol já era um plano, sim, mas sim. agora vou fazê-lo com. Vou alargar para um grupo. <laughs> e falando de, de, de viagem e de alargar para grupo e início e uh, novos projetos, um, há uma pergunta que, que finaliza um pouco estes convites uh, que, com, as, com as pessoas que estão connosco no setup. Um, por vezes é difícil, por vezes é complexo, a resposta depende muito. Uh, mas voltando então a esta ideia de início, uh, o que é que depois de um percurso tão riquíssimo, com uma vontade de, de reencontrar, reinventando, mas não não reencontrar o mesmo, mas outras coisas, o que é que uh, alguém uh, especial como tu, Francisco, <laughs> pode dizer ou poderia dizer ou deixar aqui como mote? A, a quem está a começar ou pensar a começar porque é um, é um campo ou seja as artes performativas, a dança contemporânea é todo assim um um sítio complexo não é? deixa eu ver se eu consigo <laughs> olha, eu há pouco tempo então, este revivalismo dos vinis pois é uhum. e eu fiquei com vontade, tenho uma série de vinis que nunca mais ouvi não, tenho, tenho que comprar um giradiscos já não tinha anos vou comprar um giradiscos até porque eu tinha proposto um exercício para esta nova criação da Silvia Real, em que estou a participar este a, novo projeto. neste novo projeto em como estou a participar na, na, no desenvolvimento não vou estar como intérprete não sou o autor, mas estou lá como co-criador co-coreógrafo co co colaborador colaborador <laughs> E eu, eu próprio propus um exercício que era, com uma série de títulos de músicas, a, a categorias, eles atribuírem uma canção a tipo... uma canção mesmo antes do fim do mundo, uma canção porque sim, uma canção para lutar. Pronto, eles escolherem do seu repertório as, as canções que eles achavam que se encaixavam nestas diferentes categorias. E eu fiquei com vontade de fazer o meu próprio a minha resposta a este questionário este é um jogo sim, sim. e pus-me a olhar para os vinis não eu vou comprar os giris-discos. fui comprar os giris-discos e comecei a ouvir discos que já não me lembrava que tinha uma paixão por Tom Waits tão grande porque foi suplantada pela do Nick Cave mas já foi na era dos CDs uhum, uhum. portanto eu tenho muito tenho os CDs todos do Nick Cave <laughs> não tenho não tinha nenhum vinil do Nick do Nick e, sim. e vi, mas eu tinha tantos vinis do Tom Waits, eu adorava Tom assim e comecei a olhar para e comecei a pensar eu agora e, e há assim uma série de músicos que eu perdi o rasto e porque eu estou atrás das coisas mesmo muitas vezes dos livros e dos filmes eu vou ver, não sei o porque me pode servir para trabalhar. Certo, isto é sim. péssimo. Eu acho que nós devemos encher-nos de tudo o que temos que nos encher, que pode ser lido depois depende dos gostos das pessoas e o que é que... Eu pessoalmente adoro os meus filmes, os meus livros, os meus... As minhas gostou. músicas. Sim. E só gostar que voltasse a ser como dantes, que é, tudo isto eu usufruo e tudo isto, de repente, me faz partir para a criação. Em vez de eu estou a criar, então tenho que buscar aqui umas coisas para me inspirar, para criar pontos e para me ajudarem a pensar. Uhum, porque uhum. as outras propostas artísticas pelo mundo não ajudam-nos a pensar na nossa. Claro, claro. Não é que tu vais roubar. Ou... Sim, <laughs> sim, estimula. estimulam. estimulam-te, ajudam-te a resolver questões e pensar questões. Mas eu gostava que não fosse... Não ir lá porque estou a precisar mas porque estou a usufruir disso tudo, isso faz-me partir para a criação. Pronto, isto aliado à minha experiência inicial, que eu falei de Nova York, de eu ir para o estúdio sem precisar já de fechar uma peça, mas este gosto em trabalhar e em explorar, este gosto de estar em laboratório e que eu continuo a tentar manter através da viagem sentimental, eu acho que se calhar... Eu sei que é difícil, porque a sobrevivência é difícil, mas eu acho que é muito importante, mesmo nos inícios, nós termos esse gosto das coisas, de nos sabermos pôr sempre em estado permanente de laboratório e de nos rodearmos das coisas, para depois isso nos levar à criação e não ter que estar sempre a dar resposta e a programar um produto final. Certo. Quase como numa, numa questão de onde é que está o desejo Onde é que está o desejo? Onde é que está o que, que vai nos mover? Alimentar esses desejos, manter viva essa chama, mas sem, sem precisar de <laughs> ter um pressuposto de, de ter algo terminado é, já, é, já é. entretanto. Porque isso vai apagar a chama. Quer dizer, é ótimo fazer projetos e Sim. é bom esse confronto com o público. Sim. Mas acho que não pode ser o único motor. Obrigada, Francisco. Obrigado, uh, Ficamos com esta, esta frase. Uh, ou este mote, uh, para não deixar apagar a chama, manter o desejo de estar e não de ser rapidamente uh, e usufruir nesse lugar que é a vida, nesse lugar que é um laboratório. Obrigada a todos. Até a